carnaval no interior, é carnaval em São Luís, carnaval na Baixada com gratuidade, com ferro e bolso, e acima de tudo também fazer aí, ó, a alegria desse povo que tanto gosta de carnaval que o povo parece. 2 anos sem carnaval e agora ver todo mundo se saindo, todo mundo alegre, feliz, faz bem pra todo mundo. We'll be right back.